Olá, hoje eu gostaria de deixar um alerta a todos vocês, meus pacientes, meus seguidores nas redes sociais, a respeito do bruxismo que tem sido muito comum nos nossos consultórios nessa fase de pandemia. Essa fase de pandemia tem impactado muito na saúde emocional das pessoas como um todo, gerando muito estresse, ansiedade, angústia em relação ao amanhã. E isso também tem tido impacto sobre o nosso corpo, gerando dor. Ontem, nós tivemos um dia que foi um dia mundial de combate à dor. E o bruxismo, além do desgaste dental que ele gera, ele pode gerar também, um dos sintomas, gerar dor nos músculos da mastigação, cefaleias secundárias a esse bruxismo, dor no fundo dos olhos, dor na nuca, decorrente do ato de apertar e ou ranger os dentes. Esse bruxismo pode ser durante o seu sono, que é o bruxismo do sono, ou pode ser mesmo durante o dia, enquanto você está no computador, no trânsito, nas tarefas do dia a dia, você pode estar apertando os seus dentes. Muitas pessoas têm a ideia de que bruxismo é só o ranger. Não, o ranger é um tipo de bruxismo, mas o apertar também é um tipo de bruxismo, que é chamado bruxismo tônico e é mais comum durante o dia, no estado de vigília das pessoas. Então, fique atento. Se você tem tido algum desses sintomas, nós, profissionais dessa área, existe uma especialidade própria para tratar essa área, que é a disfunção temporomandibular e dor orofacial. Você pode procurar ajuda, pode procurar tratamento para amenizar o efeito do bruxismo na sua saúde bucal e na sua qualidade de vida. Então, eu quero deixar esse alerta, porque tem sido muito comum isso nessa fase de pandemia, decorrente desse estresse que nós estamos vivendo, mas tem tratamento. Eu vou estar falando em outros vídeos um pouco mais detalhado, para você poder entender e ter o conhecimento do que você pode estar vivendo ou sofrendo na sua saúde. Ok? Fica a minha dica de hoje. E relacionado com esse dia que nós tivemos, Dia Mundial de Combate à Dor, você não precisa estar sozinho sofrendo essa dor. Procure ajuda porque tem tratamento.